Bom, gente, aqui é meu fogãozinho improvisado. Olha que bacana que ficou. Olha, eu acendo aqui a boca. E eu fiz essa abertura aqui, ó. Na lata. Foi uma lata de leite que eu ganhei de um amigo meu. Ela já estava... não tinha como aproveitar, né? Aí eu aproveitei para fazer esse fogãozinho. Aqui eu fiz um fogãozinho para quebrar o galho de vez em quando, fazer um feijão, né? E aqui dura bastante porque é uma lata grossa essa daqui, ó. Então, olha que interessante que ficou. É isso aí, gente. Aqui é o meu fogãozinho improvisado, ó. Bacana, né? Eu abri aqui, ó, para encaixar as panelas aqui, ó. E tá dando super certo. É isso aí, espero que vocês tenham gostado da dica, gostado do vídeo. Se você é novo por aqui, se inscreva no canal. Faça parte da família de volta para o sertão, ok? Um grande abraço, fiquem com Deus e até os próximos vídeos. Falou!